a Bruna, a Carol, a Letícia, que são de São Paulo, você tem a Mimi, que é da China, e você também tem a Lígia Silva, que vem do Amazonas. Como lidar com todas essas diferenças de cultura dentro de uma mesma equipe? Ah, é bem tranquilo. Acho que por eu ter saído do lado delas, como atleta, como companheiro de atleta, companheiro de equipe, aliás, e seguir como técnico, eu já as conheço, sabe? A Bruna Takahashi e a Letícia, não tanto porque elas são mais novas, né? Mas tem um grande potencial. E assim, elas sabem que eu estou ali para ajudar, eu sempre coloco isso nas reuniões que a gente faz antes dos torneios, né? Porque o que eu já ganhei dentro do tênis de mesa, sabe? Não é que eu não preciso mostrar mais nada para ninguém. Agora eu estava lá para que elas possam fazer o nome delas, né? Para ajudar isso. E é muito legal, acho que elas me respeitam bastante, como eu as respeito também. Esse trabalho é importante, sabe? De trabalhar, se não diariamente aqui no clube ou no treinamento, mas também saber que mesmo estando longe, eu estou acompanhando os resultados, estou acompanhando até um pouco do treinamento, né? Para que elas, que eu possa sempre estar ajudando elas aquilo que eu falei, para que elas possam alcançar os seus objetivos. Falamos em diversidade. E agora eu vou entrar num assunto que é um pouco complicado, que é naturalização. Os Jogos Olímpicos chegando, o Brasil está correndo para naturalizar os atletas, e dentre eles tem a Mimi, que é chinesa. Mas não é só no tênis de mesa, também tem o mesmo polo, também tem umas outras. Como você vê a naturalização dos atletas no Brasil hoje? Olha, isso depende muito de como eles vêm e como eles vão fazer depois de naturalizados. Posso falar bastante da Guirin, porque eu sei como ela veio para cá. Ela veio com 12 anos. Ela veio com uma base lá da China, mas desde os 12 até os 22 que ela fez, agora esse ano, ela ficou aqui no Brasil direto treinando, ajudando as meninas aqui do Brasil, passando um pouco da sua técnica. Tá? Infelizmente, ela não pôde disputar muitos torneios, sem ser Mundial Olimpíada, mas esses torneios abertos seria importante para ter disputado, para ganhar mais ritmo de jogo. Mas ela ficou aqui no Brasil treinando. Isso depende de como eu falei, se o atleta naturalizado, ele fica aqui no país, passando a sua experiência, passando como a cultura do seu esporte aqui para os outros jogadores, eu acho que é válido. Acho que não é válido, por exemplo, tênis de mesa. Vários atletas, por exemplo, da Dominicana, ele foi naturalizado, mas nunca ficou treinado na República Dominicana. O argentino também nunca ficou lá treinando na Argentina. Como foi 1-0 para o Santos, acho que eles perderam uma grande chance lá de chegarem aqui em São Paulo com uma vantagem maior. E o Palmeiras aproveitou disso. Né? Poderia ter ganhado já no tempo normal, mas acontece. Acho que foi até melhor ali ganhar nos pênaltis, foi mais suado, claro, mas eu pude comemorar como nunca um título. Eu estava em casa, foi bem na época dos Jogos Abertos do Interior, mas eu tive um problema de saúde, eu tive que voltar, eu não escutei. Eu assisti em casa sozinho e eu gritava, né? Ainda bem que eu estava com problema do intestino. Se tivesse problema do coração na época, acho que eu teria que ir para o hospital direto logo depois da última cobrança do Fernando Prass. Agora eu vou te fazer a pergunta em relação ao treinamento. Se um outro clube viesse hoje para te convidar para você ser treinador, e se o clube fosse o Corinthians, você aceitaria trabalhar no Corinthians? Olha, acho que sim, porque eu sou profissional. A gente tem que sempre ver o lado profissional acima de tudo. Né? Porque Corinthians, ou Corinthians, São Paulo, grandes rivais de Palmeiras, eles querem, dessa maneira, seria desenvolver o esporte. E eu não poderia fugir disso. Mas eu sei que se o Corinthians viesse com uma oferta, acho que o Palmeiras cobriria ou ficaria no Palmeiras. Pra gente dar, pra terminar, pra ganhar. Qual que é a sua expectativa para a conquista de medalha e você foi verificar as instalações de tênis de mesa no Rio de Janeiro? Como são as instalações das Olimpíadas e qual que é a expectativa para o esporte em 2016? Olha, eu tenho certeza que os atletas de todos os países que vierem disputar o tênis de mesa lá no Rio Centro não vai reclamar da estrutura. Sem problema nenhum em termos de iluminação, de mesa, de piso, para que cada atleta possa render o seu melhor. E isso sempre preocupa, né? Mas eu tenho certeza que os atletas não vão se preocupar com isso. E o nosso pensamento na mesa ali, como eu falei, o feminino briga ali, uma vitória individual
né, contra alguma jogadora da Ásia, da Europa, já seria um grande resultado. No geral, como eu falei, se a gente conseguir vencer o primeiro jogo, chegar no, entre os oito, já seria para nós até uma medalha de ouro. Agora eu quero ver na raquete. Será que eu consigo pegar o saque do Ugoyama? Eu acho que eu posso tentar. Vamos lá? Vamos se ver. Liga aí, galera do Jogo em Palco. Vamos lá, Hugo. Quer aquecer primeiro ou só? Pode. Vamos lá. Pode sacar, né? Pode sacar. 1-0 pra ele. O louco. Eita, já vai uma. 3. 4. Vai fazer o goleiro. 5. 10 chances. 6. Chance, não consegui devolver um saque pra ele. Um saque. Eu não consigo, vamos lá. Vamos ver se dá pra brincar. Você é esse aqui. É, você é esse, é muito bom. Esse é o chamado Big Bong, né? Que sofrimento, galera. Com uns 10 anos treinando, eu chego lá. Uns 10 anos. Nossa. Valeu. Prometo que na próxima eu vou ser melhor. Galera, Jogo em Palco, muito obrigado pela atenção. Isso é lenda, hein? Grande abraço a todos e até a próxima. Valeu.